importa o seu passado galanteador, se hoje vi em seus olhos que me ama verdadeiramente. Ai. Amanhã hei de encontrá-lo ao meio-dia, as partes do capibaribe revelar-lhe todo o meu amor. Nada nem ninguém poderá nos separar. Ai, Leandro. Ai, Clotilde. Porque amanhã serei tua. Porque amanhã serei teu. Eu não sei mais o que é tristeza. Eu não sei mais o que é tristeza. Ora, senhor João, diga-me, de onde lhe veio essa paixão repentina? De tua beleza. Do desejo que eu tenho de ser feliz. Pois então, senhor João, procure essa felicidade em outra parte. Não sou eu quem lhe pode dar. Por quê, prima? Porque não tenho pelo senhor nem estima, nem simpatia e muito menos acredito no seu amor. Em que acreditas, então? Em sua ambição. É engano teu. Não é por isso que a senhorita me despreza. E por que, então? É porque amas outro. É, e se assim fosse, tinha que porventura lhe dar satisfações? Não, mas se amas, Leandro, tantas... Que educação de teu pai, minha filha? Meu pai não pode decidir tudo na minha vida. Para uma moça como tu, que futuro esse rapaz poderá garantir? E que futuro meu pai podia garantir quando casou com a senhora? Eu não estou falando de dinheiro, Clotilde. Sabes perfeitamente a fama que esse moço tem. Logo, serei marido da insolente do Dildo, herdeiro dos negócios e rico, rico como sempre quis. Era por... E tu entraste no quarto de Clotilde sem o consentimento dela? Oh, meu...